eine Touristenfilme der Piracanjuba. Nächste Filme, Nantrapalion, nicht Raimond de Boer, Josef Julius von Spivak, nicht Trevor Cinema brasileiro é cinema feito no Brás, mas este é um filme feito em Goiás. Só o desequilíbrio equilibra. Eco, ecologia. Pela fuga individual, individualista, mesmo que seja a dois. A megalópole não dá mais pé. Só o deserto liberta. Pela magia. Terra, ar, água, fogo. Uma aventura ufológica no Planalto Central, longe da maré vermelha, longe da cólera, dentro dos ministérios e mistérios políticos da mente. Quem não tem dinheiro para pagar a taxa de viagem ao exterior, viaja ao interior, atingindo o exterior telepaticamente. Pela civilização cristã ocidental. Seria esta a civilização mais Bíblia, quer dizer livro. E a palavra filme não quer dizer necessariamente cinema. A Bíblia cristã é fácil de ser encontrada. Difícil é encontrar os livros malditos das civilizações desaparecidas. O chamado livro de Thoth, que teria uns 20 mil anos, que fim levou? O que restou do antigo Egito? O que restará desta falaciosa civilização de consumo que não é uma civilização das civilizações? Pelos campos, para os campos, dos campos. A criação está presente em quase todas as categorias de crítica que Ezra Pound admite como válidas. 1. Crítica pela discussão, das formulações gerais às descrições de procedimentos. 2. Crítica via tradução, a tradução entendida como recriação e não mera transposição literal. 3. Crítica pelo exercício no estilo de uma época. 4. Crítica via música. Pound efetivamente testou as palavras de Cavalcante e Evion em composições musicais. 5. Crítica via poesia. Mas o que, que você vai plantar aí, ô Calgaro? Seriguela! Seria o quê? Seriguela! Seria o quê? Seriguela! Ela nunca reconhece suas possibilidades, apenas seus limites. Vemos então que cada artista da província é, em maior ou menor grau, dependendo de sua criatividade e coragem, um Seriguela! A superfície fértil de 30 centímetros da Terra é destruída pelo Sol. E não me venha dizer que adubando dá. Dá merda! Tanto é que o homem já está produzindo alimentos sintéticos. Onde deveria chover, não chove mais. O globo terrestre está ficando careca. A superpopulação está aí. Os alimentos escasseiam cada vez mais. É, mas, por exemplo, reciclando-se a merda, faça um bom pudim. Nas páginas da Bíblia está escrita a história do homem. Nas entrelinhas, a do universo. De acordo, Calgaro. O Calgaro é ligadão em Bíblia. O campo dele não é o meu. Meu campo é a cidade. E a cidade crítica é Pound. Para quem a crítica
tem basicamente duas funções. Primeiro, teoricamente, ela tenta preceder a composição para servir de alça de mira, o que jamais acontece, pois a obra sempre acaba ultrapassando a formulação. Não há caso de crítica dessa espécie que não tenha sido feita pelos próprios compositores. Isto é... Seleção. Seleção. A ordenação geral e a mondadura do que está sendo realizado. A eliminação de repetições. O estabelecimento do paideuma, ou seja, a ordenação do conhecimento de modo que o próximo homem ou geração possa achar o mais rapidamente possível a parte viva dele e gastar um mínimo de tempo com itens obsoletos. Que o diga Orson Welles. Calgaro mudou-se para Goiás, onde pretende ter contatos imediatos com discos voadores ou poceiros em Goiás. Ô Calgaro, eu disse poceiros em Goiás. Ah, poceiros no Brás? Poceiros em Goiás! Mineiros no Cais? Não, poceiros em Minas Gerais! Rendezvous em Minas Gerais? Poceiros em Goiás! Ah, puteiros em Minas Gerais! Por um desequilíbrio ecológico da linguagem. O mau crítico se identifica facilmente quando começa a discutir o poeta e não o poema... Pound. Foge! Escapa! Eu tenho uma tesourinha que corta ouro e marfim. Serve também para cortar línguas que falam de mim. Eu tenho uma tesourinha que corta o... Inventores, homens que descobriram um novo processo ou cuja obra nos dá o primeiro exemplo conhecido de um processo. Mestres, homens que combinaram um certo número de tais processos e que os usaram tão bem ou melhor que os inventores. Diluidores, homens que vieram depois das duas primeiras espécies de escritor e não foram capazes de realizar tão bem o trabalho. Lançadores de modas, aqueles cuja onda se mantém por alguns séculos ou algumas décadas e de repente entra em recesso, deixando as coisas como estavam.
Che cosa vogliamo fare questa sera? Non lo so, Manuel. A te cosa andrebbe di fare? Beh, non lo so. Perché non usciamo con un paio di belle sorcette? Tutte le belle sorcette sono innamorate di Speedy Gonzales. Sono rimaste solo le befane. Perché non dimentichi quell'impiastro di Speedy Gonzales? Sono 6 anni che ti faccio la corte e sarebbe ora di darci un bacetto, no? Sì, Concita te lo darà volentieri. Arriva, arriva, Andrea, arriva! Arriva, arriva, arriva! Speedy è scarso di me. Ma lo Speedy quanto rompe. E o importante não é o filme, mas o que não está no filme. Como, por exemplo, a voz do poeta Roberto Piva, que perdeu-se na Roma antiga, numa noite de sexta-feira. Mas recuperemos o poeta. Eu sou o Jet Set do amor maldito. Dentro da noite e suas cólicas iluminadas, os papagaios da morte com Aristóteles na proa do trovão. Disposição de amo, amo, tua boca devastada por fumaças diabólicas, uma rosa na ponta dos olhos, uma rosa em tua boca, errante, meus olhos fixos na ponte do paraíso, o anjo no banheiro amando a comuna de Paris, deixa-se fotografar comendo uma fruta do conde, eu me preparo para esta cidade sem limites. Exame direto, comparação, concentração. I working in concentration, diria Pound em outra oportunidade. Separação drástica do melhor. A chave é a invenção, o primeiro caso ou primeira ilustração encontrável. Preocupação confunciana com a definição precisa, a clareza e a clarificação das ideias. O primeiro e o mais simples teste de um autor será verificar as palavras que não funcionam. Desses princípios, coordenados por uma visão pragmática da literatura, extrai o poeta a sua preceptística radical e atuante. Dionélio Machado, por que você acha que a arte atual está em decadência? Eu acho por isso é que nós estamos invertendo. Isso que eu disse do melhor cantor é aquele que não tem voz. O melhor escritor é aquele que não conhece a língua. Tudo isso é uma forma de luta. Eles lutam assim. Eles estão lutando contra uma situação. Mas lutando, eu penso que com más armas. Com péssimas armas. Não se luta contra uma arte fazendo o contrário da arte. É mais fácil fazer arte como você faz agora, sem nenhuma base, sem nenhum trabalho prévio. O cantor antigamente precisava cursar conservatórios de música, etc. Hoje não precisa. O escritor precisava ter muitas leituras, dominar a língua para ser escritor. Agora não precisa, não. O pintor não precisa também. Antigamente, o pintor precisava estudar a anatomia humana para pintar. Agora não tem nada disso. Vai-se pelo que é mais fácil. Além disso, vai-se hostilizando. Isso é uma forma de luta. Isso é uma forma de luta. É uma luta parecida com a luta infantil, que estraga uma coisa porque está com raiva, hein, do pai, etc. Barrio Platé,
por la luna, rumore de milonga, resto la tu fortuna. Hay un cuello que resonga en la puerta de mi tonga, mientras que una pebeta, linda como una flor, espera coqueta bajo la tienda luz de un farol. Barrio, barrio. As buscas insensatas são parentes das descobertas imprevistas. Baile na Babilônia, intolerância nacional. O negócio é experimentar. O negócio é experimentar. Ivan, aí. Você vira, olha aqui, mas deixa eu dizer a você. Fica de boa, isso mesmo. Vira agora, vira. Resolvi tirar esses escorpiões da sepultura. O verdadeiro implica o falso. Por favor, compreenda. Eu sou absurdo pelo que procuro e grande pelo que encontro. Me tiram do cemitério dos mortos e me jogam no cemitério dos vivos. Até para morrer está difícil. Epígrafes deflagradoras, paráfrases explosivas, aforismos extraordinários, ideogramas do barulho. Sabe, todos correndo, olhando para ela. Falar não interessa mais. O negócio é ouvir, saber ouvir. Essa é a questão, saber ouvir. O papel do inexistente existe. Eu conservo estas sombras de ideias como meu segredo de Estado. O papel do inexistente existe. O negócio é reaprender a ouvir. A questão é essa, porque pitangueira não dá manga. A questão é essa, porque pitangueira não dá manga. Ouviram Júlio Bressani e agora vejam Inácio Araújo. O cinema é uma coisa árdua. O Samuel Fuller já falou que cinema é emoção. Então o cinema é amor. Você é uma coisa que você precisa amar, senão não adianta. Senão não interessa. Atribui uma significação mística às conversações dos atendentes e às conversações dos meus colegas. Parecia a mim que essas pessoas eram representantes de cada uma das raças do mundo e que juntos tínhamos de reorganizar as trajetórias das estrelas e mais ainda desenvolver o sistema sideral. A tarefa parecia ser a de restabelecer a harmonia universal por meio das artes cabalísticas e procurar uma solução lançando mão dos poderes ocultos das várias religiões. Hum.
fim de restabelecer o mundo na sua original harmonia, que a comunicação se dava por meio de magnetismo das estrelas, que uma cadeia ininterrupta ao redor da Terra ligava as várias inteligências devotadas a esta comunhão geral. Da... Quando cheguei ao Louvre, andei até a praça e aí uma estranha visão me recebeu. Vi várias luas movendo-se apressadamente por entre as nuvens, levadas rapidamente pelo vento. Pensei que a Terra havia se afastado de sua órbita e que se achava vagabundando através do firmamento, como se fosse um navio que houvesse perdido seus mastros, aproximando-se ou afastando-se das estrelas, que alternadamente ficavam cada vez mais pequenas e maiores. Contemplei esse caos durante 2 ou 3 horas e em seguida rumei para Desalhes. Primeiramente pensei que todas as pessoas que chasseavam naquele jardim, os outros pacientes internados no hospital, tivesse aquela influência sobre as estrelas e que o homem que andava num círculo incessante estava regulando o movimento do Sol. A mim mesmo atribuí uma certa influência sobre o movimento da Lua. Inácio me escreve de Londres. Dear Jairo, parece que a palavra implosão embarcou para São Paulo, onde realizará uma prometedora temporada artística. Já há até quem fale em implosão para fora, que me parece refletir exclusivamente o temor do uso da palavra explosão. Digo isso porque acabo de receber e ler Cineolho 5-6, isto é, sobre Bressani. O Brasil é um lugar definitivamente amaldiçoado, dizia eu. Fiquei com a impressão de que se alguém desvairadamente servir-se da palavra explosão, pode ser linchado no ato. O cara vira um pária. Agora que me ocorre voltar, de repente me invade um certo temor quanto ao sectarismo generalizado do nosso povo, isto é, dos nossos letrados. Esta tendência a acreditar cegamente em certas expressões, certos homens e às vezes até em um mero sotaque. Digo isto, como eu te falei. Eu te falei, admirei sobretudo a independência do Luiz Nazário, pois a julgar pelos demais artigos o Bressani é um cara acima da crítica. Irônico, não? Ele antes era abaixo da crítica, agora ninguém ousa dizer que ele tem filmes melhores e outros piores. Eu acho engraçado, porque até o Fritz Lang tem filme merda, mas o Bressani não. Eu não concordo com muita coisa do que ele diz, mas, pelo menos, não é um sujeito que gosta ou não gosta dos filmes na medida em que eles convenham as ideias que eles têm na cabeça sobre perspectiva, desconstrução e etc. Não se fala mais na representatividade burguesa. Não se fala ainda na subversão do sujeito, segundo Lacan? Bem, fora isso, eu acho uma babaquice isso que andam fazendo com o plano final do Anjo Nasceu. Aliás, eu já te dei minha opinião sobre esse filme. Acho um filme que envelheceu barbaridade. Se ele não envelheceu aí, é porque aí está se discutindo coisas de 10 anos atrás. Eu não vi os outros Bressani, só matou a família, que me parece infinitamente superior ao Anjo. Visto uma vez, o interesse do Anjo se esgota facilmente, pois se baseia excessivamente em uma série de recursos meramente formais. Acho que existe de interessante, de certa forma original, mas Matou Família vai cristalizar essa originalidade, é a crença de estar pensando o cinema pela primeira vez. O Anjo Nasceu tem algo a ver com Méliès, coincidência que eu não vi assinalada nenhuma vez na revista. Pela primeira vez, salvo talvez em Limite, no cinema brasileiro, um filme se pretendeu tão oposto ao documentário. Outra coisa que me assustou um pouco é a crença mais ou menos generalizada no progresso em geral e na história em particular. No fim, é como se no Brasil, atualmente, todo mundo partilhasse a certeza de que o universo caminha em linha reta e chega a algum lugar. De que a obra de arte, por exemplo, de 200 ou 500 anos atrás, por exemplo, fosse uma etapa numa evolução que nos leva até
hoje. A ideia em si de mudança é puramente ética, exprime um valor. Eu não sei exatamente por que estou dizendo isso a você, mas acho que você está um pouco em posição de ser um guru desse pessoal. Eu, hein? Então, eu fico um pouco assustado. Eu não me lembro, talvez seja um descuido, de ter visto uma só linha sobre o tempo no cinema do Bressani. Se fala obsessivamente do espaço, mas nada sobre o tempo do Bressani, que é estranhíssimo, é uma componente fundamental. Mas, sobretudo, eu acredito que, salvo engano, em cinema não há espaço sem tempo. Por isso que um filme não é um quadro e vice-versa. De outro lado, acho estranha a conversão semiológica de certos caras. Estou pensando em Jean-Claude. Ele tinha todos os cacoetes da sociologia, agora passou-os para a semiologia. Trata-se de um francês, um caso perdido. O Bressani é visto como um extraterrestre, mas os seus filmes não são discos voadores. Eles estão ao lado do Sganzella e do Caetano, do Calão, do Candeias, dos Concretos, do Glauber e do Mojica. Quando estive em Paris, em outubro de 78, o Inácio estava se recuperando de um violentíssimo ataque epilético, confundido com ataque cardíaco. O homem agora toma Gardenal e só tem ataques epiléticos na área da linguagem. Chegaram, lê da tua carta os artigos. A outra carta já estava escrita. Depois do que ela falou, eu até entendi melhor essa transação de cine-olho. Nome por nome e qualidade por qualidade, pensando bem, não vale o cine-sexy que o Jean Garret editava no tempo em que ainda era assistente do Zé do Caixão. Isto é uma impressão geral, mas muito contraditória. Me dá vontade de parafrasear Macedônio Fernandes. Não entendo por que pessoas tão inteligentes e preparadas não nos deixam algumas ideias. Acho que não é um problema pessoal, mas uma questão nacional e quase uma questão de segurança nacional. Aí ninguém tem coragem de simplesmente contemplar as coisas e contar o que viu. Precisa sempre fazer uma penosa viagem ao estrangeiro. O resultado, por vezes, é convincente, mas tem alguma coisa de impessoal nisso e assim que eu acabo de ler, já esqueci tudo. É uma espécie de Naked Kiss do Fuller, que me pareceu uma variante da fábula do Rei está nu. Exato, é a fábula do Rei... Porra, desenrosca essa merda logo. O Rei está nu. O beijo está nu. Não acontece nada por trás. Como sempre no Brasil, quando acaba a censura e abrem-se as gavetas, só tem bobagem, só besteira. Isso me assusta demais. Atrás de um artigo que você me mandou sobre o Rogério, vinha a história de um manifesto da ABD em defesa do cinema nacional. Eu pensei, que coisa mais sem vontade e convencional. O Cineolho é o tipo da revista que não cheira nem fode e de resto nem pode. Ficam puxando o saco do Bressani como se fosse uma grande coisa. Enfim, melhor isso do que nada. Será? Mas eu penso que está na hora de botar a boca no mundo, de abrir a apertura, de zonear, de fazer um manifesto de ataque ao cinema nacional. Esse cinemão subsidiado, no pior sentido do termo, velho, essa coisa de funcionário público, essa escrotidão que só o Brasil mesmo ousaria chamar de indústria de cinema. E são todos, a Embrafilme à frente, que estão acabando com o gosto das pessoas, com o prazer das pessoas e subsidiando a própria morte do cinema nacional. De resto, acho genial o projeto do Rogério. E o Noel é o Hulk brasileiro, o Einstein do morro, o Frankenstein da abertura. Mais vale o Glauber do Guberi do que a esquerda do Malu Mulher. Acontece o seguinte, aí pode ser e estar uma bosta, mas não pense que a França anda muito melhor. É a mesma coisa, o consumismo adoidado, só. Quer dizer, as coisas estão mais acertadinhas no lugar... Por exemplo, não existe novela, e a lista dos cinemas não emagrece de modo desesperado. Mas quem manda é o turismo e os royalties. Aqui talvez tenha a vantagem de não existir um banda de pombagira. Cansei, cansei, cansei de te querer. Plug and play.
Um além, numa esperança vaga, e eu pude compreender por que cansei de padecer. Pois lá ouvi de Deus a sua voz dizer que eu não vim ao mundo somente com fito de eterno sofrer. Godard escreve o seguinte: o olhar, porque ele permite dizer tudo e depois negar tudo, porque ele não é senão acidente, ele é a peça mestra da representação do ator de cinema. Não se olha senão o que se sente e o que não se quer confessar como seu segredo. Eu acho uma coisa incrível, eu acho muito perto do cinema mesmo. Tem um cego que é o Borges, que ele escreveu algumas críticas de cinema, ele escreve uma crítica sobre O Delator, do John Ford, que é um filme que eu não gosto muito, mas ele escreve uma coisa incrível. Ele diz que ele acha que uma rua de São Francisco é mais parecida com uma rua da Irlanda do que uma rua de estúdio imitando uma rua da Irlanda. Ele não tomou em conta uma coisa, que uma rua de cinema não é uma rua de verdade. E que o cinema, eu penso hoje, que ele é realmente ilusão. Ele é uma construção de ilusão, mas ilusão é você reagrupar o mundo, é você, de uma certa maneira, recompor o mundo. Não é imitar, não é reproduzir. Toda essa teoria que fala de reprodução e de representação, eu acho que vai cair. Eu acho que é outra coisa. Eu não sei. Eu acho que é um pouco como essa mesa que tem muita coisa. São Paulo, setembro 79. Trecho de uma carta ao Inácio. Pois é. Tive a oportunidade de mostrar o copião ao Júlio Bressani justamente nessa parte em que você fala de Jorge Luiz Borges. Eu já tinha visto mil vezes a sequência e nunca me ocorreu verificar a coerência ou não da sua lógica. E não é que o Júlio viu numa só vez o que eu não vi em mil, ou melhor, ele ouviu o que eu não ouvi. Você diz, tem um cego, o Borges. E aí Júlio observou, mas o Borges não era cego quando viu o delator, quer dizer, você deveria ter dito, o Borges, quando ainda enxergava, fez uma crítica de cinema, etc. e tal. Mas eu repliquei, o Inácio não disse que o Borges era cego quando viu o delator. Ele diz, tem um cego, o Borges, que fez algumas críticas de cinema. Mas o Júlio é assim mesmo, sabe discutir o poema e não o poeta. É um pound do cinema. Capítulo 6. Senhoras e senhores, vou tratar de um tema que conduz ora enunciar a evidência, ora postular uma contradição. Trata-se, com efeito, de examinar as relações entre duas grandes entidades, que são, respectivamente, a língua e a sociedade. A jovem era secretária confidencial de um homem muito rico e importante. Não me disseram o seu nome. E que fugiu com certos documentos muito perigosos de seus arquivos secretos. Talvez tenha falsificado sua declaração de impostos. Hoje em dia, nunca se sabe. E acredita que ela colheu esses papéis para fazer chantagem? É lógico supor. Poesia concreta
cagaço, bagaço, cabaço. Escuta, eu queria que você desse uma explicação aí da sua escatologia, entende? Se é que é possível explicar a escatologia, né, pô? É possível explicar a escatologia. Cultura começa com cu. 1930 e tudo, todas as outras coisas, as outras coisas do cu da humanidade, né? Falar sobre o rei do cagaço. Eu sou Sansão, eu sou Dalila. E eu assumo que sou Dalila também. Eu sou Golias e sou Davi. Prefiro ser Davi, sou cigarra. Mas prefiro encontrar uma formiga boa do que uma formiga má, senão eu vou dançar. É isso aí. Eu acho que é 1 minuto e meio só. Quer dizer, eu acho que... Ah, tá bom, tudo bem. Aquela grande merda. Aquele... eu acho que é importante que as pessoas vejam a merda daquele ângulo. Porque eu acho que aquele ângulo é uma coisa inaudita. Acho que... Eu nunca tinha visto o meu próprio cu, nem o cu de ninguém de tão grande proximidade. Então ela tem um lance do impacto visual, mas... em cima disso tudo eu construí uma historieta com um idiota de rua que tenta cagar em cima dos monumentos tradicionais, morais, históricos, de toda essa parafernália cultural que a gente está vivendo. Mas não com um intuito agressivo apenas, porque a gente tem duas coisas dentro da gente, Thanatos e Eros. E tem Eros no culto da gente também. Eu descobri isso com a minha mulher. Ela um dia... fez uma coisa incrível com o meu cu. Aí eu fiquei sabendo. Aí ela meteu o dedo no meu cu e começou a fazer choque, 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 choque. E eu me esporrei, cara. Eu gozei analmente. Isso aí foi uma revelação incrível pra mim. Eu achei... Eu vi como é um barato tomar no cu. É isso. Senta da porra, ele é que não sabe brincar. Isso é opinião tua, cara. Eu sei que você é tão marxista que você tá sendo stalinista, não tá sendo dialético. Você tem alguma coisa contra Stalin, por acaso? Eu tenho. Coisa lá da Revolução Soviética? Conhece por acaso? O quê, pô? Porra, toma essa garotada, filha da puta. Aí diz que conhece o caralho, pô. Pô, esse negócio chavão, sabe? Foi muito difícil ganhar sua confiança. E também foi muito difícil decidir se devíamos ou não conservar o seu anonimato. E eu acho que a decisão foi correta. Ich glaube, dass ich eine. Ich kann nur Filme machen über Menschen, die ich sehr gerne mag, die ich liebe und die mir sehr nahe sind. Und deswegen ist meine Wahl eingeschränkt. É muito difícil de responder, mas eu acho que eu só sei fazer filmes sobre pessoas de quem eu gosto muito, que eu amo, pessoas que eu sinto próximas, e por isso a minha escolha é muito limitada. Ich glaube, dass Bruno eben jemand ist, der in radikaler Weise seine Menschenwürde verteidigt. Eu acho que Bruno é alguém que defende radicalmente sua dignidade humana. Und ich glaube, dass er, dass bei ihm etwas zu sehen ist, weil sein Leben eine solche Katastrophe und ein solches Leiden war, kann man direkt in sein Herz hineinschauen.
Eu acho que justamente pelo fato da sua vida ter sido uma tal catástrofe, um tal sofrimento, é possível olhar diretamente dentro do seu coração. Yeah. Es ist eigentlich ein Passionsfilm. Na verdade, é um filme de paixão, é uma paixão. Yeah. Und zwar auch deswegen, weil nämlich bei der Passion ist. É o juízo final, a história do bem e do mal. Quero ter olhos pra ver a maldade desaparecer. Você não possui o tema. O tema é que te possui. Porque se foi pó e será pó, então é pó. Se quisermos definir uma posição específica para o que chamamos de vanguarda brasileira, teremos que procurar caracterizar a mesma como um fenômeno típico brasileiro, sob pena de não ser vanguarda nenhuma, mas apenas uma falsa vanguarda, epígono da americana pop ou da francesa, nouveau realisme, etc. Como artista integrante desta vanguarda brasileira e teórico, digo que o acervo de criações ao qual podemos chamar de vanguarda brasileira são um fenômeno novo no panorama internacional, independente dessas manifestações típicas americanas ou europeias. Vinculação existe, é claro, pois no campo da arte não. Isto é algo que já se sabe muito e não interessa discutir aqui. Agosto é o que dá gosto. 1980, onde a gente senta, mas não assenta, 35 anos. Se há uma coisa que esqueci de te dizer, é isto, não há censura nas relações postais Brasil-Europa. Só há Cuba tem, né? Isso porque querem ver Cuba lançar? Olim, piadas, urso, é urso mesmo, não é urso não. Vá ver ali na esquina, saia do seu quarto, você que passou a vida em quarto de família, pensão. Pensarão? Ótimo, deveriam ter pensado. Picha, teus seios de silicone já estão desiguais. Murchou um e o outro não? Você é aquele monstro que o médico Frankenstein monta e não é vista nem pelo Morrissey, casinho do Varrol? Sei, você está em França, está em periscópio. Vendo Paris de periscópio? Foi de navio ou está a ver navio? Vampireca, vampiroca, não em vão cinema tiro, estilhaço estilhaçado. Reichenbach diz, você é homem de texto. Bressani não concorda, você é homem de cinema. Os dois se enganam, eu não pertenço a esta raça. A chave sempre foi a invenção. Inventei heterônimos em 1971 no São Paulo Chimbom. Ligeia de Andrade, Marshall McGang e João Miraloa. Ligeia era uma crioula doida na vampiroca do cinema tiro. Foi logo a jornalista do jornal em que trabalho. Nem verdade, nem mentira. Não dei vez e nem voz a mim mesmo, nem a João Miraloar, nem a Marshall McGang. Isso porque a Kodak não deixou. Aumentou 600% do preço do filme virgem no Brasil entre 79 e 80. Alegou que o preço da prata tinha subido, mas o preço logo baixou e a Kodak manteve o preço lá em cima querendo acabar comigo. Mas se a Kodak é prata, eu sou ouro, brilhante, diamante. Diamante que corta vidro, atravessa paredes, vai além, além da invenção, além do gênio, onde não há leis, onde não há doentes, duendes, nem demiurgos, taumaturgos. Teu céu! Teu céu! Thank you.
Batuque dos astros é privilégio, diz Marshall McGang. All hail the American night. Mas diminui a inflação. Mas completa felicidade. Junto dos teus confia em Deus, em vão. Texto é testa. Testa, garante Ligé de Andrade. João Miraluar detesta a testa. Quanto a mim... O que interessa não é só o tripé Rimbaud, Lautremont, Baudelaire. É a panorâmica protoplásmica. Necrópsia do vampiro da Cinemateca. Não interessa o que exprime, nem como exprime, nem como espreme, mas como deixam de exprimir a traje chanchada, isto é, a anormalidade normal. O enigma é a solução do enigma. Sigma, signa, sina aventureira, insigne, por isto mesmo, ficante. Suprassumo da suma, suma de Santo Agostinho, sumiço. Em algum momento da história, sempre surge alguém querendo fazer uma súmula. Aceitei esse desafio no experimental cinema brasileiro. Tinha 50 cineastas de cara. Reduzi-os a 5. Agora quero reduzi-los a 0,5. É dividindo que se soma. Suma, súmula, síntese, ideograma. O insignificante é menos psicanálise que o vampiro da Cinemateca. Mais como, mais ficante, mais meio. Meio do meio. O insigne fica. O vampiro morre no sol de Guarujá. Fica o ficante. Fico na figa? São Paulo do Cão. Ladies and gentlemen. From Los Angeles, California. Let's go! Yeah, back of the road has to get some bungalows. Out of back of the road has... O futuro só se pode antecipar na forma de perigo absoluto. É preciso encontrar o ponto de apoio na areia movediça. Desce a serra e a saudade aumenta. Uma coisa me atormenta, vem falar do meu amor. O trem blim blam blim blam vai saindo da estação.
Onde o filmar é não ver, o inventar é música. Pois um lance de olhos jamais abolirá o experimental. No cinema brasileiro ou não. Onde não há duende, só pode haver duo. E o duo é ende. Ente, ende, ente. Entre o fim e o início de um novo vento novo. Abalo cinético. Om, om. Cine ético. Cinema sem ética. Cinema de estética. Ex-ética. Ex-cinema. Estudo. Estudo sobre o ex-insigne. Encontro Cinema Brasileiro, do primeiro Encontro Cinema Independente Brasileiro, na mesa aqui, repleta de atores, atrizes, Maria Gladys presente, Silvio Lana, todo mundo. Eu gostaria de apresentar aqui todo esse staff do cinema brasileiro. Queria apresentar aqui a você, Maria Gladys. Maria Gladys, estamos aqui rodando o Experimental de Souza. É o filme do personagem experimental, que no caso agora sou eu. E vou passar para você a palavra, para você fazer uma explanação de todos os acontecimentos que te envolveu hoje aqui. Bem, ótimo Experimental de Souza, Experimental, tudo bem? Aqui em Belô, esperando meus amigos chegarem, Júlio, Ivan, todo o pessoal que foi... que está querendo chegar aqui, porque eu acho que tem que juntar todo mundo, Veloso, Ivan, Gilberto Loureiro, Bressane, essa gente toda, para a gente debater e reivindicar as nossas coisas, que é um cinema de mais de 10 anos e que a gente está querendo mostrar e que vai aparecer de qualquer maneira. Do cinema mineiro, Paulo César Pereira, que é um dos nossos homenageados, ao lado de Geraldo Veloso e muitos outros aqui. Eu gostaria que Paulo César Pereira falasse um pouco sobre o que é a experiência do cinema experimental. A experiência do cinema experimental realmente foi muito enriquecedora para mim, principalmente no sentido humano, porque eu conheci pessoas extraordinárias, maravilhosas. Uma das pessoas que eu conheci que mais me interessou e com quem eu mais conversei, porque sabe como é que é? Cinema é cascata. Foi Geraldo Veloso, que foi dos grandes cascateiros cinemeiros que eu conheci. E eu queria que ele falasse um pouco também. Quer dizer, agora eu assumi um pouco o comando das ações, apesar de estar sendo dirigido aqui por trás, uma coisa estranha para mim. Eu nunca tinha sido dirigido pelas costas antes. Passa para ele. Cinema, né? Cinema experimental, estamos aqui em Belo Horizonte, não é? Curando aqui uma grande reunião, um grande encontro, né, com as pessoas que, enfim, têm uma afinidade há algum tempo, histórico. Onde o filmar é não ver, o inventar é música. Onde não há duende, só pode haver duo. E o duo é ente. Ente, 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 entre o fim e o início de um novo vento. Abalo. Primeiro, tem que fazer o seguinte debate. 10 horas da manhã,
isso, por exemplo, tem que o megafone, tem que começar a funcionar dessa forma. Como? Eu já combinei com aquele menino do Solar, que tem todo a... do registro, a gente fica ali no estado, acho que é violento. A gente quer ver um pouco do registro. Cara, uma mandinga do Ronan Elson aqui no Brasil. Foi uma loucura, meu amigo. Que o Brasil com uma outra mandinga pra abrir caminho dele, porque senão ele não vai conseguir entrar. O Getúlio expulsou ele daqui, a realidade foi essa.